Gente, eu encontrei aqui na Arnold Leandro Guilherme, medalhista olímpico. Tudo bem, Leandro? Tudo bem, tudo ótimo. É um prazer ter você aqui conosco. Não, prazer é todo meu. A gente quer saber, a galera do Corpo Perfeito quer saber, qual é a sua rotina de treinamento? Em geral, eu treino de segunda a sábado, de 2 a 3 vezes por dia. Então é uma rotina desgastante, ela, na verdade, que varia um pouco o volume de acordo com o período de treinamento que eu tô, se é um período competitivo, enfim. Mas em geral eu treino todos os dias, praticamente da semana, e 2 vezes por dia. A gente sabe que você é patrocinado pela Labrada. Quais suplementos alimentares que você toma? Bom, varia muito, também assim, como a gente tem várias fases de treinamento, varia bastante, dependendo do período que eu tô, é o produto que a gente usa. Mas, em geral, eu uso Acrealcalin, principalmente em momentos de ganho de massa muscular ou momentos que eu preciso de muita potência. Uso muito beta-alanina, principalmente treino de resistência para evitar fadiga. E também durante competição, que dá uma retardada na fadiga entre uma luta e outra. Uso também a glutamina, que é a Glutalin, para manutenção do sistema imunológico, para ganho ou manutenção de massa muscular. Uso também Power Carb, que é... Em geral as pessoas ingerem maltodextrina, esse tipo de coisa. E o Power Carb acaba sendo um carboidrato de muito melhor qualidade, que eu utilizo durante meus treinamentos, durante competição também. Então assim, uso vários produtos da Labrada aí ao longo do meu treino. E você sente nitidamente a diferença de desempenho, não só durante o treinamento, a competição, mas também, o mais importante, a sua recuperação entre um treino e outro, né? Como eu falei, eu treino de 2 a 3 vezes por dia e eu preciso voltar e recuperar o meu corpo em um período muito rápido, assim. E os suplementos da Labrada me ajudam bastante nisso. Olha, Leandro, eu sei que tem muita gente que está começando agora na carreira e eu imagino que você deve ter tido muitas dificuldades para chegar até aqui. Então deixa uma mensagem de incentivo para quem está começando agora, para não desanimar, porque olhando para você, com certeza, eles vão se inspirar. Arinde, acho que independente de você ter a carreira de atleta ou não, independente daquilo que você almeja na sua vida, acho que a primeira coisa mais importante é a gente sonhar muito grande, né? A energia que você gasta para sonhar pequeno e sonhar grande é a mesma, então acredito que você sonhar grande, estipular metas grandes, altas, é o primeiro passo. E saber que ao longo da sua trajetória, ao longo desse caminho que você planeja até chegar no seu objetivo final, você vai ter muita dificuldade. O grande lance é você usar essas dificuldades, essas barreiras, esses percalços do caminho para crescer, evoluir. E tenho certeza que à medida que a gente vai superando desafios e dificuldades, a gente vai se tornando pessoas melhores, atletas melhores. E isso faz com que a gente se aproxime cada vez mais dos nossos objetivos. Então, sempre acredite que a gente consegue alcançar. Olha, Leandro, a gente quer te agradecer. A galera do Corpo Perfeito quer agradecer. Manda um alô para os seus fãs que vão te assistir. Bom, a galera do Corpo Perfeito, que atleta, judoca, enfim, que acessa o site para comprar os seus produtos. Queria mandar um abraço para todo mundo. Eu sei que tem muita gente que torce por mim. Às vezes, quando eu me machuco, tem muita gente que torce pela minha recuperação também. Então, queria agradecer sempre o carinho e desejar boa sorte para todo mundo. Então é isso, gente. Obrigada. A gente fica por aqui. Tchau.